Cuidado, você vai cortar a cara dela, que ela já vai morrer. Ô, filha! Aí, que é a faca! Ô, filha, não é assim! Estragou o vídeo! Não tá vendo que quer ficar fazendo isso, garoto? Tô com fome! Ah, não dá pra fazer a coisa com essa cachorra, não. Cachorro morta de fome. Maggie, por que você fez isso? Estragou meu vídeo! Oh, meu Deus! Aqui, ó, mais uma. Oh, caramba, viu? Você deu um bom pitelão de batata doce e não cabia na boca dela. Cara, eu queria ver, eu sempre vejo esses negócios em vídeo e eu falei, pô, tem que fazer, velho. Depois na edição eu vou ver se vai ficar do jeito que eu tô imaginando que é pra ficar. Oi, gente, sejam todos bem-vindos a mais um dia de minha vida. E antes de começar o vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Ativa o sininho das notificações. Tudo normal por aqui. Isso é normal. Ativa o sininho das notificações pra você receber os próximos vídeos. E me segue no Instagram pra gente poder ter um contato mais direto, um contato melhorzinho assim. Esse tá aparecendo aqui embaixo. Segue lá, manda mensagem que eu vou tentar responder o máximo de pessoa possível. E já deixa o like no vídeo pra poder... E já se inscreve no canal, deixa o like no vídeo pro YouTube recomendar esse vídeo aqui pra todo mundo e o nosso canal bater 100 mil inscritos. E por incrível que pareça, tá perto, tá longe, mas tá perto. Mas o que tá longe pode ficar perto se você fizer isso aí pra ficar... Isso aí. É sério, gente, isso é muito importante. Então deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, porque só isso que me motiva a gravar, entendeu? Então faz isso pra mim, por favor, por gentileza. Por favor. E galera, o que que acontece? Hoje é mais um vídeo daqueles que vocês estavam querendo muito, que é indo no restaurante do pesadelo na cozinha, que o Jacquin vai, que passa lá na televisão, na Band. Na Band, né, amor? Na Band. É, graças a Deus, acertei alguma coisa. E o último que eu fui, que vocês gostaram muito, que, meu Deus do céu, olha, não tem nem explicação, vocês são demais. E o último que a gente foi o Hero's Burger, que é uma hamburgueria de lanche artesanal. Ai, que delícia. Então, se você ainda não assistiu, foi o penúltimo vídeo que saiu aqui no canal, que vocês gostaram muito. O negócio passou de 100 e não sei quantas mil visualização e quase 10 mil likes. Nossa senhora, e eu só via comentário assim, vai no mais, vai em mais, vai em mais, vai em mais. E o último pesadelo na cozinha, que até onde eu sei saiu, foi um restaurante chamado Bauweis. É Bauweis? É Bauweis, eu falo assim agora. Tonto. Tô chique, tô falando até indiana agora. Galera, e o diferencial desse restaurante é que esse restaurante é indiano, velho. Mano, o restaurante é indiano. Eu nunca vi um indiano na minha vida, eu vou comer coisa indiana. Você tem noção que você pode chegar lá e comer um negócio indiano? Da Índia? Não, da Índia não. É porque a gente tá no Brasil. Mas a mão dele é da Índia, que tá fazendo. E só a mão? Você não tem nem a ponta do cabelo da Índia, nem falar da mão do cara. Toma. Galera, o que que acontece? O restaurante é indiano. Então, tipo assim, cara, eu nunca fui nem nada, eu não sei de nada. Tipo, eu sou leigo demais. Eu espero que quando chegar lá, você vê a entrada, o cara falar limão com gelo, você não fala, ah, sei lá. É que o último, a Cibele me perguntou se eu queria limão com gelo. Limão com gelo, eu sei o que que é. Agora, laranja com gelo? Foi a primeira vez na minha vida. Limão com gelo você bota na Coca-Cola. Laranja com gelo você bota no Guaraná. As ideias? E o refrigerante laranja? Bota o quê? Amigos? Nada a ver esse negócio, é só frescura. E esse restaurante indiano, ele abre às meio-dia e fecha às 3 horas da tarde, igual o Hero's Burger. E praticamente, ou com certeza, é, a gente já tá atrasado. Olha a hora que já é. Eita, pô. Eu vou querer comer muito. Comer muito? É porque assim, o Kaique nunca solta a mão dele, né? Ele não dá tchau assim, o Kaique dá tchau assim, ó, ainda com a mão na cara. Então eu vou comer muito pra compensar. Ó, primeiro, é restaurante indiano. Eu nunca vi um índio na minha vida. Aí eu vou ver um índio e vou comer a comida do índio. Tem cara de ser caro, velho. Oh, desgrama. Já tem mesmo. Ah, agora você me incentivou. Ó, a mulher lá do Pesadelo na Cozinha falou assim, pra duas pessoas deu 70 e poucos reais. Tô fudido. É, gente, tinha muitas pessoas me perguntando quanto que eu tinha gastado no Hero's Burger. No Hero's Burger eu gastei 76 reais, se eu não me engano. Mas valeu muito a pena. Então a Tainá tá terminando de se arrumar, só vai colocar essa linda sapatilha. Eu não posso falar nada, porque olha isso aqui. Parece bota de pedreiro. Parece a bota do rapaz que aparece lá no pesadelo na cozinha, do Bauweis. Mas é mais bonita essa bota do que aquele seu papai. Gente, a Tainá implica com esse sapato meu aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Não tá aí. Eu sei tá nem assim. Onde ele tá. Aqui, gente, ó. A Tainá implica falando que esse sapato aqui é feio. Mas esse sapato aqui não é feio. Não, Kaique, eu tô falando do outro. Do outro, mo. Não, não vou nem mostrar. Vão me zoar muito. Esse aqui, gente, ó. Esse é meu outro papato. Muito feio. É verdade. Eu vou cair. Gente, então vamos deixar de enrolação. Vou agilizar tudo que tem que agilizar aqui e vou partir pro que interessa. E como no outro vídeo do Hero's Burger,
eu e a Tainá foi de moto, porque a gente não tem carro, então não tem como gravar o meio do caminho pra vocês. Só que assim que eu chegar lá, eu volto aqui com vocês e eu vou mostrar tudo lá do restaurante. Vou tentar mostrar tudo. Então assim que eu chegar no restaurante, eu volto aqui com vocês e... Quebrou, velho! Nossa, é ali! Caraca, a Tainá sempre acha, velho. O Heroes Burger que achou foi ela também. Galera, a gente acabou de chegar aqui, em frente ao restaurante indiano Bawashi, que a gente foi visitar do Pesadelo na Cozinha. E eu vou tentar gravar o máximo de coisa possível pra vocês. E vou mostrar pra vocês a frente agora. Que assim como o Heroes Burger, muita gente achou que a frente era gigante, né? Só que na verdade não é. Então fiquem com o restaurante Bawashi. Eu vou tentar gravar pra vocês, só que eu não vou poder falar muito. Boa tarde. Gente, a comida tá muito cheirosa, não tá? A cultura indiana é bonita? Tem muita coisa bonita aqui. Os quadros, as estátuas que eles têm das deusas, olha ali, ó. Tainá tá falando daquelas estátuas ali, ó. Olha lá, que legal. Gente, eu sou muito cara de pau, muito curioso. A galera ali só olhando pra mim. Lógico, vai ser igual o Heroes Burger, eu vou falar com todos. Galera, a Tainá vai pedir esse, ó. Pastéis fritos, condimentados, recheados com batatas, ervilhas e especiarias. 4 porções. E eu vou pegar o frango que vai no espeto, e acho que ele é assado, que ele vai dentro do forno. Como que funciona? R$26, pode comer à vontade. R$26, pode comer à vontade? É, por pessoa? Por pessoa. Sabe me falar qual que foi o que o Jacan deixou aqui? Qual que foi? Antes de noite, ele estava na programação dele. Entendi. Aí, ó. Tudo bom? Como é que você tá? Tudo bem? É YouTube? Isso. Isso. E aí? Beleza? Como vai, gente? Tudo bom? A galera gostou muito de você no programa, né? É. E o dono? Tá aqui? Ele saiu, já vai voltar. Depois pra gente tirar uma foto, todo mundo? Certo. Beleza? Obrigado, viu? Imagina. Eu sou muito cara de pau. Do forno. Que você quer, amor? R$47 o do forno? Aqui, ó, forno tandoor, seleção de frango, carneiro, peixe. Ai! Deixa eu perguntar pra ele. Já, esse do frango dá pra duas pessoas? Dá. Deu um pra mim? Qual? Aquele. Do forno tandoor. Assando o forno? Isso. Esse é dois. Multi, que esse vai ser um pedacinho grande. Então vai assim, me vê dois pães. Eu vou mandar um de X e um de ave. Beleza. E um multica, certo? Tranquilo. Certo. E a bebida? Um refrigerante. Um refrigerante. Coca, qual é o tamanho? Latinha, qual o valor? Não sei. Aqui tem. Aqui, 5,50. Um laranja, uma coca, uma urtica e dois pães. Exato. Isso. Obrigado. Gente, eles são muito simpáticos, muito atenciosos. Igual no programa, não muda muita coisa. Opa! Tá bom? Beleza? Como é que você tá? Beleza? Bem? Somos do YouTube, pode gravar legal. Aqui? Sim, claro. A gente veio ver como que é, veio conhecer. Todos os pesadelos na cozinha que tem, a gente vai conhecer pra ver como que tá. A galera pede muito. O último que a gente foi aquele Heroes Burger. Foi, a gente foi no Heroes Burger, deu não sei quantos mil acessos. Aí a galera pede pra gente ir em todos. A gente saiu de longe, viu, pra vir aqui. É. É, e aqui é bonito. Obrigado, obrigado, gente. Espero que você vai gostar de comida também pra tirar foto. A gente nunca comeu comida indiana. A primeira vez que a gente tá diferente. É, mas o cheiro é muito bom. O cheiro é muito bom. Quando que foi gravado? Faz um mês passado, né? É que quando saiu na televisão, a gente foi no Heroes Burger, já tinha feito 2 meses que tinha sido gravado. 2 meses aqui. Acho que quase um mês já. E melhorou bastante, né? Sim, melhorou chamou bastante. Chamou mais pessoas também? Sim, na verdade a gente sempre teve um bom quantidade de cliente aqui, né? Sei. Sempre teve aqui. Obrigado, hein? Espero gostar, e se eu gostar, eu falo. Opa, sim. Obrigado, gente. Obrigada. Nada. Nossa, cara. Fez sonoro.
Galera, a Tainá também tá querendo pedir uma sobremesa chamada Malai Kulfi, sorvete indiano de pistache preparado com leite condensado e castanha de caju. Ixi, ó. Eita, tá pegando fogo. Nossa! Caraca, que legal, velho. Galera, olha como é que vem. Caraca, velho, que legal. Tá pegando fogo. É muito diferente, galera. Prova esse pão de ai aí, rapaz. É uma massa. Vamos ver se é boa. É um pão tipo massa de pizza. Esse que eu experimentei é de manteiga. Esse aqui é de queijo. Bom, gostoso, gostoso, muito gostoso. Galera, é o seguinte, no programa era bem gorduroso. Só que esse aqui não tá igual ao do programa. Melhorou bastante. Agora a gente vai experimentar o frango. Pegar o mais tostadinho. Já que eu não gosto de tostado, eu prefiro o mais tostado. Isso aqui é? Repolho. Repolho. Agora bora experimentar o frango pra ver se é gostoso. Aparentemente é bem temperado. Ó, tá bem fritinho. Molinho, bem temperado, saboroso, sabe? Os temperos deles são maravilhosos. Chegou, gente. Malai Kulfi, sorvete de pistache. Obrigado. Gostoso. Não tem nada pra comparar, sabe? Pra galera distinguir o sabor das coisas. É um sabor único, sabe? Não tem como falar assim, ah, parece que não sei o quê. É muito cremoso, olha. Vai, mano. Muito saboroso também. Quer ver? É um sabor que não tem como explicar. Você sente o gosto da... Da Índia, pô, na boca! É, castanha! Sabe o Ratatouille, quando ele coloca um lanche na boca e ele vê uma explosão de coisa? É a mesma coisa. Não tem como falar o sabor, sabe? Gente, eu gostei de vir aqui por ser uma cultura diferente. Comida diferente, lugar diferente, sensação diferente, ambiente diferente, sabe? E é muito bom a gente conhecer culturas de outros lugares, conhecer pessoas de outros lugares. Eles são muito atenciosos. O Raj, que é o garçom que atende o Jacquin pela primeira vez, ele é muito atencioso, sabe? Eu espero poder gravar mais esses pesadelos na cozinha pra vocês. Tô gostando muito. E você vai engordar muito mais. Por que eu vou engordar muito mais? Eu não come. Vocês que ficam me pedindo pra ir por lugar comer? Eu tô ficando gordo. Vai chegar em casa, eu vou malhar. Os dedos editando. Terminamos. Chega, tá dando falta de ar. Gente, agora a gente tá indo embora. Eu vou mostrar pra vocês o valor que deu, né? Caso vocês queiram vir também. Galera, o valor total deu R$76,23. Só que a gente comeu muito bem. Eu mesmo fiquei cheio. Eu tive que pedir ajuda pra Tainá pra comer o que eu pedi, porque eu não tava aguentando. Tudo gostoso, não tinha nada ruim. Tudo que a gente comeu foi bom mesmo. Gente, acabamos de chegar em casa. Eu tô morto de cansado, porque é muito longe esse restaurante, o Bayashi. Não sei nem se eu tô falando certo. E eu e a Tainá foi de moto e voltou de moto, sabe? E tipo, nossa, veio um trânsito. A gente foi parado por polícia. Quase derrubaram a gente umas duas vezes. Não foi uma loucura hoje. Só que eu gostei muito de gravar esse vídeo pra vocês, então eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreve aqui no canal. Deixa o like, ativa o sininho das notificações pra receber os próximos vídeos. E se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E até o próximo vídeo, gente. Tchau. Sai daqui. Coisa fofa.